Sejam super bem-vindos a mais um Três Pontos. Primeiro, agradecer a patrocinadora do programa, Artes Filmes, onde eu gravo. Aqui tem vários estúdios para colocar os seus projetos aí para rodar e viver várias possibilidades. Hoje a gente vai conversar sobre depressão, um tema que, assim, já está sendo muito mais falado, mas eu acredito que ainda tem muito tabu, muitas questões aí que a gente precisa ampliar nossa consciência sobre esse assunto. E para conversar com a gente hoje, Rosana Yamamoto, seja super bem-vinda. Obrigada, Lisa. A gente se descobriu que a gente já se conhecia, verdade. Eu achei que não, que delícia. Através de um workshop, né, Despertar do Coração. Sim, com o querido Pedro Ivo. Isso, exatamente. E eu fico mais muito feliz, honrada de estar aqui hoje. Obrigada mesmo pelo convite. E espero poder contribuir um pouco, né, para ampliar um pouquinho a consciência e tocar alguns corações humanos aí. Sim, que é o que a gente precisa, né? A Rosana, ela é psicóloga clínica, atende em Mogi e em Suzano. E aí vamos lá, Rô, então já falando sobre depressão, o que é depressão no olhar da psicologia? Como é que você entende isso? Então, Lisa, a depressão, ela é, lógico que a gente não está aqui para esgotar o assunto, né? Porque a depressão, sim, é um tema bastante delicado, amplo, né, bem abrangente, complexo. Uhum. Mas podemos dizer que a depressão, ela é uma patologia, né, uma doença que está aí dentro da classe dos transtornos de humor. Temos aí alguns sintomas, né, que a pessoa apresenta, como tristeza profunda, desânimo, então anedonia, né, a falta de interesse, uhum, para realizar as atividades do dia a dia. Algumas pessoas sentem aí também uma certa insônia ou a hipersonia também, né, com uma vontade intensa ali de só dormir. O isolamento também faz parte dos sintomas, dentre tantos outros sintomas apresentados. Mas eu gosto sempre de ressaltar a importância de a gente não se autodiagnosticar, uhum, né? Porque dentro dessas oscilações, né, alterações de humor, não é qualquer variação aí emocional que a gente já se caracteriza ali como uma depressão, né? Eu ia te perguntar justamente isso, assim, porque a tristeza, ela é uma emoção nossa, né, como ser humano. Aí eu falo, quando saber, né, nossa, se eu tô com depressão, é uma tristeza, e aí pelo que eu te ouvindo, assim, eu já fui até falando, a junção de vários sintomas, é isso? E tem um período? Exatamente, por isso que é importante a gente buscar a ajuda de profissionais competentes, né, capacitados, para realizar essa avaliação, porque hoje a gente tem os manuais, né, diagnósticos, uhum, estatísticos, né, para fazer essa avaliação, que tem os critérios aí que precisam ser seguidos, então bem avaliados, que vai depender aí muito da duração, da intensidade dos sintomas apresentados, né, pela pessoa. Então, busquem sempre uma ajuda profissional para fazer essa avaliação. Sim, perfeito. E aí, a gente já trazendo, né, esse assunto, qual o primeiro ponto você acha importante a gente destacar sobre esse assunto para quem está nos assistindo, até para ajudar nesse processo? Então, Lízia, eu estava aqui pensando, e eu gostaria de ir para um ângulo um pouquinho diferente hoje, trazer uma perspectiva de trazer, primeiramente, acho que a escuta, né, do nosso eu, escutar-se com mais cuidado, uhum, mais verdadeiramente, né? Então, aprender a escutar os sinais que o nosso corpo ele está manifestando, né? O nosso corpo integral. O corpo integral, no caso, ali, o coração, né? Ali, a mente, o corpo físico, o espírito. Então, uma junção aí do nosso templo. E quando a gente aprende a ter essa consciência, né, se olhar, a se identificar, reconhecer as nossas emoções, nossos sentimentos, os nossos pensamentos, observar os nossos comportamentos, a gente consegue ter um pouquinho mais de uma visão mais ampla, uma consciência maior de como cuidar, né, do nosso corpo, como olhar, como buscar a ajuda necessária. Eu gosto sempre de trazer a questão do quanto essa vida que a gente está levando, Lízia, está deixando a gente muito no piloto automático, uhum, né? Uma busca frenética, desenfreada
pela busca de incessante ali de produtividade, produzindo, e eu acho que de alguma forma a gente não está parando, né? A gente não está parando para se escutar, a gente não está parando para se olhar. Perfeito. E é muito, quando você traz isso, é auto-observação, né? É natural, pelo amor de Deus, mas é comum a gente escutar assim, aí eu não tô bem, mas eu não tenho tempo para ver isso, depois eu vou ver uma doença. Eu falo, mas tá, tem algo errado aí, a gente tá fazendo um processo que não faz sentido. Exatamente. Né? Ele tá correndo para onde, né? Não tem linha de chegada e a gente tá nesse cada vez mais tudo muito rápido. Exato, Lisa. E é exatamente esse o ponto, né? Quando a gente está nessa correria, nessa vida cafeinada, a gente não tem tempo para observar as coisas que estão, os sinais que o corpo está manifestando, para que a gente possa regular as nossas emoções, recalcular as rotas, porque às vezes a gente já se perdeu um pouco, já se desconectou do caminho, né, do nosso propósito, daquilo que realmente faz mais sentido para a gente na vida. A gente já se perdeu dos nossos valores, dos nossos princípios. E eu acredito que fazer essa pausa faz com que a gente se reconecte primeiramente com os nossos valores, com o nosso eu, com o nosso coração, com aquilo que o nosso coração vibra. Então, a gente vai recalculando para direcionar novamente para aquilo que é importante para a nossa vida, né? Então, a questão do piloto automático faz com que a gente vá entrando nessa busca desenfreada e automaticamente a gente vai se vendo num estresse profundo, né? Que é exatamente um dos fatores de risco que desencadeia aí a depressão também, principalmente o estresse crônico, o cansaço, né? Porque a gente fica correndo, então dá um cansaço extremo isso tudo. Então, eu falo, vamos pausar um pouquinho, vamos desacelerar, para a gente compreender um pouquinho mais, para a gente escutar com mais honestidade, com mais sinceridade. Perfeito. Isso, para mim, é lindo, né? Porque é o que eu acredito que eu trabalho. E aí, assim, né? As pessoas que estão nos assistindo, assim, às vezes pode ser muito distante quando a gente fala se escutar, se auto-observar. E aí, justamente, parar um pouquinho e falar o que eu estou sentindo hoje, né? Quais são meus valores? O que é importante para mim? Até do que eu gosto, do que eu não gosto, de retornar a conexão com a gente mesmo, né? A gente está tão fora que a gente se perdeu da gente mesmo. Então, é muito nesse sentido, fazer uma carta para você sobre tudo o que você está sentindo. Isso ajuda você a voltar a se perceber, né? A gente fica mais próximo da gente mesmo. E eu acredito que, indo de encontro a isso, Lízia, o segundo ponto, né, que eu traria é se acolher. Se acolher com mais amor, com mais gentileza, com cuidado. Porque essa busca incessante também faz com que a gente se cobre o tempo inteiro, se culpe, caia aí realmente em pontos que traga mais sofrimento para a gente nem percebe, né? Então, olhar para esses... Então, quando a gente se escuta primeiro... A gente começa a ver ali os sinais de que, opa, peraí, tem algumas coisas aqui que não estão tão bem assim, quanto a gente às vezes talvez imaginava e não foi percebendo, né? Porque vai sentindo os sentimentos, as emoções ali desagradáveis, vai entrando num sofrimento, vai ficando mais crônico, e quando a gente para se escutar e depois a gente entende, né, e sente, mas a gente se acolhe, a gente não rejeita aquilo que a gente está sentindo, a gente sente. Mas com mais amor, com mais cuidado, é importante a gente fazer esse acolhimento, se auto-acolher também. Não é só esperar os outros, mas primeiramente se auto-acolher. Então, com gentileza, com respeito, com paciência, porque às vezes a gente não tem paciência com a gente mesmo. Então, é muito importante nesse processo para que a gente possa também, a partir dessa consciência e desse acolhimento, a gente consiga entender... O que é necessário? Quais as nossas reais necessidades para que a gente possa dar o segundo passo ali também, né? Então, seja em busca de uma ajuda profissional, né? Os recursos necessários que a gente precisa, o próprio autocuidado. O que eu preciso fazer para resgatar a minha felicidade, a minha saúde integral, meu bem-estar? Perfeito. E muitas vezes a gente tem uma visão, eu não sei se até isso é cultural...
a gente achar que é egoísmo, né? Ah, não, mas eu não vou parar, tenho filho para cuidar. Não sei. E assim, a partir de você, você pode cuidar do outro melhor. Se você Sim. não está bem, isso vai, não tem jeito. Você vai vibrar e o outro vai sentir. Então, assim, a gente se perceber antes, e sim, né? Você é a pessoa mais importante, não tem como, né? É bem aquele clichêzão do avião. Primeiro cai a máscara para você, para depois você colocar no outro. Então, de se dar esse espaço, né? De se perceber do que eu sinto, sem culpa, porque a gente tem culpa e julgamento muito... Ah, não, mas eu também fiz isso errado. Tá aí, né? A gente sempre teve uma intenção positiva em qualquer ação que a gente faz. Então, se dá esse espaço... E a gente, colo mesmo. Exato, e a gente trata as outras pessoas, às vezes, com esse, nesse lugar, né, de amor, de carinho, de cuidado. E às vezes a gente não percebe o quanto, como que a gente está se tratando, né? Será que a gente não está se tratando com muita crueldade, sem compaixão, sem paciência? E quando a gente para se acolher... Eu acredito que traz para a gente uma liberdade também maior, né? De que você falou ali de poder dar essa energia, esse cuidado para o outro, mas também dá para a gente. Eu gosto de colocar como as doses, né? Uma dose para mim, uma dose para você, uma dose para mim, uma dose para o outro. E às vezes a gente precisa de um pouquinho de doses a mais, né? Sim. Dependendo do ponto, do estado que a gente está no momento. Por que não? Porque não, a gente duas doses para mim, mais uma para o outro. Uhum. E às vezes o outro também vai precisar um pouquinho mais, duas doses para o outro, uma dose para mim. Mas acho que a gente não pode se esquecer das nossas doses, né? Isso traz o revigoramento da nossa energia. A gente não vai deixando essa reserva, né, se esgotar ali literalmente, entrar no ponto de reserva e esgotando. Não, a gente consegue ir reabastecendo, né, se enchendo ali de energia... gradualmente, pouquinho a pouquinho, sem se esgotar, e isso dá a gente mais possibilidades de continuar fazendo aquilo que a gente gosta muito, também, que é o doar amor. É isso que é muito Sim. importante. Isso, você trouxe, eu me lembrei de uma prática de mindfulness, a Rosana é facilitadora de mindfulness Sim. também, que é a gente colocar todas as nossas questões, coisas que a gente acha que a gente não faz certo, que a gente se julga, como se fosse o outro. E aí perguntar, se fosse o outro te contando tudo isso, o que, que você faria? E aí, eu coloco no colo, eu ia acolher. Eu falei, Exato. A gente não faz isso com a gente. Né? Por isso que eu falo, às vezes, eu convido as pessoas, né, em processos de constelação. Falei, como que é você se acariciar? Eu me acariciar. E a gente não tem essa coisa, porque a gente acha que a gente não merece, é estranho, né? E começa incrível. De coisas básicas. E é incrível, porque você falando isso, Lisa, também a gente tem que lembrar que até o nosso próprio auto-toque, né? Libera a ocitocina, o hormônio do amor, é uma delícia. Olha, gostoso, a gente não tem esse hábito. E a gente pode se dar, né? Esse acolhimento, esse amor. Então, a gente pode abastecer um pouquinho aí de energia, sem esperar, às vezes, até vir do outro, né? Primeiro a gente. Vamos nos dar aquilo que a gente tem. Né? Primeiro isso, e aí a gente vai também enxergando um pouquinho mais, ampliando a nossa consciência, a nossa visão, para a gente poder também se permitir a buscar os cuidados necessários. Muito bom, e você que está escutando a gente aí, você fez assim, quando a gente... faz, experimenta, é uma delícia, e fazer carinho no rosto, e a gente não tem esse hábito, e é tão gostoso já... A gente volta para a gente mesmo e ajuda na auto-observação, né? Uhum, se acolher, né? Sim. Se acolher. Muito bom. Terceiro ponto. Vamos lá. Terceiro ponto. Eu acho que um terceiro ponto eu gostaria de colocar de uma forma abrangente aí o encontrar o ponto de equilíbrio. Né? Talvez o próprio ponto de equilíbrio. Porque quando a gente para se escutar, quando a gente se acolhe, entende as reais necessidades... A gente consegue reconhecer o nosso processo, a gente consegue reconhecer melhor o nosso tempo, os nossos limites, o nosso ritmo, né? Então, a gente consegue entender qual é o momento de criar, de produzir, de parar, de pausar um pouquinho, de desacelerar ali e até mesmo de descansar, né? Entre tantas outras coisas. A gente vai entendendo... como funciona melhor o nosso movimento, o movimento da vida, mas o nosso movimento. Então, o momento da gente conseguir escutar as nossas necessidades e, então, buscar então, quais as atividades de interesse que eu preciso realizar neste momento,
ou escutar se o meu corpo está precisando, de repente, de um descanso, de uma pausa ali, né, que é tão necessário também, que isso, né, fique bem claro para a gente, que a gente pode se permitir, sim, fundamental a gente descansar um pouco, relaxar. Reconhecer esses, as nuances que tem, né, entre um movimento e outro a cada instante, porque cada momento a gente está de uma forma, né, nada é permanente. A gente está em constante evolução, e a gente precisa se permitir entrar nesse movimento, mas sempre de uma forma mais equilibrada. Então, saber também, inclusive, Lízia, num processo quando a gente não está bem, reconhecer a importância de buscar ajuda, né, de receber esse apoio, não só dos amigos, dos familiares, mas de profissionais que possam caminhar junto com a gente, porque, afinal, a gente não está sozinho nessa... que a gente possa contar com esse apoio, com essa rede mútua. Não, é muito importante isso, né? Quando você traz essa questão da gente se perceber os momentos, me vem muito forte. Eu comecei faz pouco tempo, acho que dois meses, fazer terapia do Sagrado Feminino. E para quem é mulher, quando a Rosana traz né, a gente perceber que momento estamos, a gente dentro do ciclo, querendo ou não, tendo consciência ou não, menstrual, a gente passa por várias fases desse ciclo. E quanto mais a gente tem consciência, a gente consegue se perceber. Então, vai ter, sim, um momento que você vai estar mais introspectiva, que é o momento do autocuidado, onde você vai estar mais para fora, que são os momentos dentro do nosso ciclo. E as homens também. Né? Porque tem, né, hormonal e do nosso próprio corpo, né? Então, claro, quando a gente está aqui falando, ai, TPM... TPM nada, mas é te convidando a descansar um pouquinho, a entrar em contato com o seu corpo. Então, assim, existem todos esses momentos. Então, a gente ir se percebendo. A natureza, com as quatro estações, está aí nos mostrando isso. Então, assim, todos nós, mesmo os homens, né, tem essas oscilações. Então, é a gente perceber. E uma outra coisa que você trouxe, Rô, que eu acho fundamental, é o pedir ajuda. Né? Ainda tem muita... já melhorou muito. Né? Eu acho que já demos grandes passos aí, mas ainda tem uma certa resistência. De, nossa, mas eu vou procurar ajuda, eu não estou tão mal assim. Eu falei, mas você não precisa chegar no mal assim para ir procurar, então, né? Porque as pessoas acham que para procurar ajuda tem que estar, nossa, estou péssimo. Aí já não tem outra saída. Mas, assim, quando você começar já a se perceber, e até assim, você não precisa estar mal para ter, né, um apoio profissional, eu sempre brinco assim, para você ficar melhor. Né? Então, eu faço terapia há muito tempo com psicóloga. E aí, às vezes, alguém me pergunta, nossa, mas você parece... Eu falei assim, mas, né, para sustentar a gente ficar bem, é uma delícia um outro ouvir que não vai ter julgamento. É o cuidado diário, né? É uma manutenção. De te ajudar a ampliar a consciência de questões que você não está enxergando. Então, é muito importante. Às vezes, a gente está tão imersa, né, dentro de um sofrimento, ou de algumas questões, que às vezes a gente acaba não conseguindo enxergar de uma forma mais ampla, né? Então... É importante a gente buscar essa rede de apoio, então essa ajuda também, para conseguir clarear um pouquinho mais, né, a nossa mente, limpar as nossas lentes ali, para que a gente possa, de novo, recalcular as rotas, enxergar os caminhos que a gente tem, né, e fazer escolhas mais conscientes, né, literalmente mais conscientes. E alinhadas com quem você é, né? Porque às vezes... A grande parte está escolhendo uma coisa e você quer outra. E tudo bem, né? E de enxergar isso e de perceber que talvez seu caminho é outro. Então, assim, da gente se percebendo como ser único, com necessidades únicas. E dar espaço para isso. Né? E esse equilíbrio também traz essa questão da importância, né? A gente aprende ali a ter essa autocompaixão. Então, quando a gente se acolhe, a gente aprende a entender a importância de nos dar mais amor, de nos tratar com mais carinho, com mais cuidado, a doar, né? Porque como a gente vai estar ali com mais energia, a gente vai conseguir também fazer isso, né? Doar amor e receber, porque quando a gente está aberto ali para entender as nossas necessidades, vai ter muitos momentos que a gente precisa também aprender a receber, o que muitas vezes não é fácil. Exato. Às vezes a gente tem uma facilidade muito grande de dar, do se doar, mas tem uma dificuldade intensa ali de receber. Então, é que a gente quer, mas a gente tem essa dificuldade. Então, mas conforme a gente tá entra nesse processo... papel de salvadora, né? Exato! Só eu não. E todos nós, a gente é mais parecido do que parece. Exatamente. De carinho, todo mundo precisa de amor, né? E é isso que é bacana, né? Quando a gente entra nesse processo de autodesenvolvimento, de consciência plena,
a gente volta a se sentir pertencente, né, a esse mundo. É isso. Sim. Que é muito importante. Isso é fundamental, né? É uma das forças aí da constelação, é o pertencimento. Olha, sim. Que delícia, isso, oh, que delícia. Obrigada, viu? Bom te rever. Bom. Sim, uma grata muito surpresa. Ô, Rô, me fala uma coisa, sempre quando alguém vem aqui, eu peço um livro, né? Pra, que faz diferença, que fez diferença na sua vida, que você gostaria de compartilhar, que livro você gostaria de trocar? Acho que o livro que eu poderia sugerir, né, hoje, que vai um pouquinho também de encontro ao que a gente falou, seria o Sem Lama, Não Há Lótus, do Thich Nhat Hanh. É maravilhoso esse livro. É pequenininho e é... Ele é uma fácil leitura, então, para pegar quem leve... Quem tem preguiça, é super fininho, é profundo, né? É bonito. É assim. Bonito. E quando a gente fala principalmente da questão da depressão, por ser já tão complexo, tão sofrido, tão doloroso, é importante trazer também a leveza nesse processo, né, Lise? Que pode ser leve, né? Que pode ser leve. Olhar com amor, com gentileza. Com É isso, Liz. Perfeito. Obrigada, gratidão. Eu que agradeço. Gratidão. Obrigada a vocês. E aí fica aí, né? Todo esse conhecimento que a Rosana trouxe pra gente, do autocuidado, do acolhimento, da autoobservação e de abrir possibilidades, né? Seja de um carinho, experimenta aí. E assim a gente segue de um lugar de muito mais leveza, muito amor, que está disponível para todos nós. Basta a gente dar abertura para tudo isso, tá bom? Um grande beijo e até breve!